Sai, cachorro. Eu tô vendo eu? Taca lepal, Vitor Velho! Lá vem Vitor Velho descendo a ladeira. Vitor Velho no barro, se ele caiu, vou dar risada. Menino, moço, trabalha na Globo. Olha, ele caiu! Ele caiu! Caiu! Uhul! Ei, moço! Lá vem Vitor Velho subindo a ladeira da Voz Suvelina. E se ele caiu, vou dar risada. Moço, ele caiu! Ele caiu! Ele não caiu, não. Ele desceu da moto. E esse eu vou gravar até o final pra ficar... registrado. Moço, ele não consegue subir um morrinho desse. Ele arrastou a moto, pediu pinico. Vai ter segunda? Então vai. Eu como cameraman da Globo. Lá vai Vitor Velho. Vai passar pelo meio do mato da Voz Suvelina. Taca lepal, Vitor Velho! Sumiu no mato, Vitor Velho. Lá vem Vitor Velho subindo a ladeira da Voz Suvelina. Ele vai tentar, ele vai vencer esse morro. Ele diz que esse morro não vai vencer ele. Vamos ver! Vamos ver! Vamos lá, Vitor Velho! Acelera, menino! Bora, moça! Acelera, acelera! Uhul! Uhul! Vitor Velho! Acelera, ladeira da Roça Suvelina. Opa!
aguentou. Levanta a moto, Marco Velho! Vossa Melina, obrigado, Vossa Melina! Tombou a moto, deitou o bicho, tem jeito não, moço. Pensa no caboclo bruto, olha o morro que ele desceu ali, ó. Pensa se o homem não é bruto. É, agora é outros 500, né? Tem que levantar a bruta de 140 kg. É mole pro caboclo, olha lá. O caboclo tá bom já, virou trilheiro já. Ao fundo, o Rio dos Miseráveis. Isso aí é um rio muito louco, esse rio. A gente vai atravessar esse rio agora. Vamos achar um mecânico aqui. É mesmo? Vou esperar pegar a moto, o vídeo vai ter 10 minutos. Quer que empurre? Eu tenho um amigo mecânico 24 horas, você quer? Fazer a moto pegar, cara, sem dó.
Já se passaram 8 horas. Depois de 8 horas, o PG continua tentando fazer a moto pegar. Opa! É. Tá com a traseira fechada. Ó, eu vou embora e eu volto depois da chuva.